É a primeira vez que vai ver um jogo da La Liga na sala de cinema? É a primeira vez. Não, a segunda vez. Será a primeira vez, realmente. Será a primeira vez e agradeço pelo convite que fui dado e vou ver como é que será. É a primeira vez e desde já não sei qual vai ser a minha emoção estar dentro daquela sala, mas é a primeira vez e também já assim com bastante expectativa neste momento que a ZAP cria e convida as pessoas para de uma forma efusiva vivermos como se estivéssemos dentro do estádio. É um evento que já temos organizado nos Camarões, no Senegal, na Polónia, na Bélgica, muitos países e achamos que fazia muito sentido também organizarmos aqui em Angola. Então, expectativas? Muito boas, muito boas. Eu tenho a plena certeza que o Barça vai dar 2-0. Não será fácil, mas 2 já está de bom tamanho. 2-0. A expectativa é muito grande, até porque no meu ponto de vista, isto é daqueles duelos que ainda não tem um resultado específico. Estamos aqui para ver mais um grande jogo hoje, a torcer pelo nosso Barcelona, como é hábito, né? Vivemos disso nós, principalmente a nossa família, e estamos aqui para mais uma vitória. Para ser sincero, já estou ansioso muito antes de chegar à sala, mas eu tenho a plena certeza que vai ser muito frenético. Por quê? Porque se a nossa tela normal já tem sido o que tem sido, não imagino no meio de uma tela gigante e em condições normais com muita gente. O importante é esse momento festivo. Eu sei que isto é uma partida de futebol que reúne pessoas do mundo inteiro. Que resumo é que faz desta partida? Havia muita expectativa, por acaso, que poderíamos ganhar com maior satisfação, mas Real Madrid é sempre Real Madrid. Nós, do Barça, nos sentimos privilegiados por esse empate, porque o Real merecia mesmo uma vitória. Olha, foi um bom jogo. Eu vim para apoiar ambas as equipas, não tinha qualquer favorito, mas apesar de dar uma percentagem mínima ao Barcelona, em função de ter uma estrela que, quando está inspirada, poderia ter resolvido o jogo. Mas o coletivo do Real Madrid, em minha opinião, sobrepôs-se à qualidade individual de alguns jogadores do Barcelona de Espanha e acho que, se tivesse que haver um vencedor, não tenho qualquer dúvida de citar o Real Madrid, que criou mais situações, jogou melhor, pressionou mais, teve maior posse de bola, mas no cômputo geral tivemos um bom espetáculo, valeu a pena. Foi muito bom jogo e, como viste, ninguém sai triste. E também ninguém sai feliz porque empatamos, então está tudo na boa. O empate foi semi-justo, né? Vamos considerar semi-justo. Pese embora o Real Madrid teve supremacia em alguns momentos do jogo, merecia sim senhora ganhar o jogo. Relativamente ao nosso clube, é o nosso treinador. Acho que o Valverde tem que sair mesmo do Barça, porque assim está complicado. Ele é muito tático, precisa mexer mais na equipa quando deve. Por exemplo, tivemos hoje aí alguns casos. O Griezmann já não poderia entrar na segunda parte. O Busquets tinha que entrar, o Fati tinha que entrar para dar mais velocidade ao jogo, mas isso assim não aconteceu. Não esperava um jogo, um Barcelona com essa exibição. Real Madrid abriu muito, teve uma atitude muito, muito boa, que nunca vimos assim em campo não, algumas vezes. Para si, quem foi o melhor jogador em campo? Casemiro. Diria o De Jong, o meio-campista do Barcelona. Para mim, o melhor jogador foi o De Jong. Casemiro. E o outro foi o Casemiro, do Real Madrid. Tanto a defender como a atacar, apareceu a finalizar, a fazer remates a longa distância, controlou aí todo o meio campo. Acho que, em minha opinião, foi o Casemiro o melhor jogador em campo. Por mim, foi certo. Casemiro mereceu. Posicionamento em campo, leitura tática perfeita, 100%. Errou menos e acertou mais. E é tudo.